Convence, o 14 de março, em que a gente comemora 10 anos de existência e resistência do Centro de Convivência e Cultura da Zona Oeste Fazendo Arte. A gente traz hoje o lema, né, a arte de conviver, para poder representar o que esse trabalho tem significado ao longo dos seus 10 anos. Um trabalho que propõe uma outra forma de pensar cuidado na saúde mental, que é uma maneira de produção, de encontro, da potência do coletivo, dos laços afetivos, da criatividade e desse diálogo com arte e cultura que proporciona tantas possibilidades de vida, né? Tantas possibilidades de encontro. E estar aqui vendo o rostinho de cada um, né? Que constrói o cotidiano desse serviço. É muito importante que esse evento é nosso, né? Na nossa Assembleia de Usuários, quando a gente estava construindo o evento dos 10 anos, foi muito falado, né, que a gente precisa sim falar da nossa história, mas a gente precisa também entender que a nossa resistência é com alegria, porque a alegria ela é revolucionária, ela transforma. Então, que hoje a gente possa se contagiar desse sentimento de alegria. Alegria pela abertura de um serviço como o Centro de Convivência na Zona Oeste, pela resistência desse serviço, e pela mobilização popular que proporcionou que a gente enfrentasse aí, né, depois de um ano de paralisação das atividades, a reabertura do Centro de Convivência. E hoje a gente está aqui dizendo que o CECOD está aberto e comemorando 10 anos nesse território. Produzindo arte e cultura na Zona Oeste, numa forma de produzir saúde mental, contra os manicômios, contra as formas de aprisionamento de vida, porque a nossa direção é outra, né, é lutar contra essas estruturas de opressão. Então, quero muito convidar aqui para fazer essa fala de saudação também nesses 10 anos. Janaína Fernandes, que foi coordenadora do serviço, né? Fundadora do Centro de Convivência. Hoje estou aqui na coordenação, mas digo com muita alegria também que estou aqui, porque esse serviço me formou como profissional. Né? Eu venho desse lugar de formação. Boa tarde. Boa tarde, linda! Eu sou a Andresa, eu sou do auxiliar administrativo aqui do Centro de Convivência e vou ler uma carta aberta para o Centro de Convivência. Há uma década, o Centro de Convivência e Cultura Fazendo Arte tem sido um farol de criatividade e inclusão na Zona Oeste. Desde o seu início, a parceria com o equipamento da cultura, Lona Cultural Elza Osborne, foi fundamental na implementação e construção do projeto, pois veio proporcionando um ambiente propício para a expressão artística e o enriquecimento cultural da comunidade. Nossa parceria com o equipamento de cultura foi essencial, iluminando o caminho e ajudando a construir este projeto com tanto nos orgulho. Os pioneiros desta jornada, como Janaína Fernandes, que foi uma dedicada coordenadora, e aos parceiros culturais e oficineiros Rodrigo de Castro, e Fagner Medeiros, Capitão João de Barro, foram como os pilares que sustentaram a construção deste espaço. Eles entenderam que cada interação e cada expressão artística tem um valor imenso, capaz de mudar vidas. Não podemos deixar de mencionar o Jonathan Rodrigues, com sua oficina de circo inspiradora, além de ser representante da ONG, a CAP, que nos ajudaram a ampliar nossos horizontes e promover a inclusão social. Não podemos esquecer também da nossa antiga parceria com o oficineiro Robinho, do Sendu, a organização sem fins lucrativos, responsável pela vibrante oficina de hip-hop, que trouxe sua expertise e paixão para enriquecer ainda mais nossas atividades. Além disso, a parceria com o Gustavo Brado, da oficina de violão, foi uma adição maravilhosa ao nosso repertório de aprendizado e expressão. Portanto, as parcerias com os equipamentos de saúde, como Capci João de Barro, Alda, Capci Profeta Gentileza, Jackson Machado e Capci Pedro Pelegrino, foram e têm sido fundamentais para a parceria físico-social e as colaborações com iniciativas como o Xadrez Popular, liderado por Adão Amorim, e as escolas municipais, especialmente a Escola Halper, fortaleceram ainda mais nossa missão como Centro de Cultura e Arte Integração Comunitária. Reconhecemos também o apoio da Fundação Oswaldo Cruz, Mil Cruz, durante o momento pandêmico, e a parceria com o CAPS Neuza e seus colaboradores.
Nesse novo capítulo, sob a liderança da nova coordenação de Jéssica Cândido, o Centro de Convivência reabre suas portas. Em 29 de julho, renovado e repleto de potencial. É uma oportunidade para celebrar a riqueza e a diversidade que existe dentro do território da Zona Oeste e para continuar inspirando e ser inspirado por todos aqueles que cruzam o seu caminho. Que os próximos 10 anos sejam tão cheios de realizações quanto os anteriores e que o Centro de Convivência e Cultura Fazendo Arte continue a ser um catalisador de mudanças positivas no território da Zona Oeste. Além disso, é essencial ressaltar a importância do trabalho em rede intersetorial, buscar parcerias com os fazedores de cultura, da saúde e da educação dentro do território da Zona Oeste. É fundamental para fortalecer o trabalho dos centros de convivência. Ampliando seu alcance, o impacto na comunidade, a colaboração entre diferentes setores e atores permite uma abordagem mais abrangente e integrada, potencializando os recursos disponíveis e promovendo uma maior eficácia nas ações desenvolvidas. Agradecemos também a congestão do CIEDES e Superintendência de Saúde Mental e a coordenadora da RAPS, Daniela, pela confiança depositada no Centro de Convivência e Cultura. Esta confiança é fundamental para ampliar a promoção de saúde no território da Zona Oeste. Além disso, agradecemos todos os parceiros da saúde das áreas programáticas 5.1, 5.2 e 5.3. Por fim, ressaltamos o trabalho coletivo desenvolvido pela equipe atual, com a coordenação de Jéssica Cândido, Arte e Cultura de Aline Monteiro Baroni e Walter Pinheiro, Profissional de Saúde Mental Rodrigo Nascimento, os oficineiros de Arte e Cultura Vinícius César, Joel Souza, Michele Lima e da Logística Vinícius Mariano, Ana Maria e eu, Andresa Martins, administrativa. Agradecemos aos residentes que passaram pela formação no CECOSO, como Amanda Sanches, Bruno Lopes, Mariane Medeiros e atualmente a residente Luana. E não podemos esquecer os parceiros do território em nosso projeto, como Melanie Marcelina, Adriana Torres, Semente da Terra, Mara, Vitor, Wagner Medeiros, Adão Amorim, as Mariamas e todos os fazedores de cultura da Zona Oeste. Juntos, continuaremos a fazer a diferença e promover uma comunidade mais inclusiva e saudável. E para finalizar, é fundamental reconhecer o papel do Centro de Convivência e Cultura na promoção da saúde e na luta antimanicomial. Cada convivente traz consigo suas próprias vivências e história de vida. E na construção dessa convivência, é crucial compreender que a via é de mão dupla. Eu agrego e sou agregada pelo outro. O convívio não se trata de moldar o outro como uma folha em branco, mas sim reconhecer as potências, criatividade, autonomia e direitos de cada indivíduo. Juntos, podemos construir uma história nova, uma forma nova de olhar o mundo. Juntos, teremos mais oportunidade de construir um mundo com mais respeito, mais afeto, mais cultura e mais arte. E, claro, menos dependência de medicamentos. Este é um compromisso com a inclusão e a participação ativa de todos os envolvidos. Pois, como diz o lema, nada sobre nós, sem nós. A todos vocês e a equipe do CECOSO, né, porque eu digo que eu caí de paraquedas. Que eu caí de paraquedas. Então, assim, eu queria agradecer a todos da equipe do CECOSO por ter me acolhido e saber que todos nós do Centro de Convivência também, nós acolhemos todos, né? E somos uma família. E obrigada a todo mundo.
Thank you.
filha dela, minha prima, ela passou pro colégio militar, aí não dá. Aí não dá pra vir. Aí é difícil. E ela não tem nem como vir, e aí, cara. Meu parceiro, como é que tu tá, cara? Como é que Thank you.
Thank you.
aí minha pintura, ó. Daqui, ó. Pouco eu tô levando pra casa. E essa é a pintura aqui do nosso coordenador Wagner. Aí, ó. Como eu ia dizendo, essa é minha pintura. Já vai embora. Essa aqui é do professor. Do Wagner. É o tigre. Daqui a pouco eu tô levando ele embora. Vou dar alguns retoque. Ó. Amanhã. E parabéns, desculpa, nossa. Tira essa face. Thank you.
E aí, curtiu o vídeo? Se curtiu, se inscreva no canal e dá aquele joinha. Valeu, tamo junto.